Lareira ecológica feita de forma artesanal, pessoal. Olha aí, ó, completinha. Rodízio, pedras decorativas, queimador para 1 litro, abafador, manualzinho, vai para o manual completo de uso. Tá, olha essa cor maravilhosa, né? Muito boa essa cor. Rodinhas de silicone. Olha aí, luxo. Muito linda, tá, pessoal? É feita de forma artesanal, tem garantia. Tá? Prontinha para vocês. Lareira ecológica completíssima. Manta térmica. Essa manta aqui, pessoal, ela não deforma, não estraga. Vai durar aí em torno de uns 2 anos ou mais, dependendo do uso, né? Mas em média 2 anos. Tá? Ela absorve todo o líquido, não fica líquido no queimador, absorve tudo, fica só na manta, dura em torno aí de 2 horas de queima, aquece até 35 metros quadrados, uma sala não muito grande, aquece banheiro, ótima para banheiro, o quarto. Ela é excelente, pessoal, para quem tem problema de umidade, muita umidade, principalmente aqui no sul. O pessoal que tá me vendo do sul, tem muita umidade, então ela tira a umidade das paredes, do piso. É excelente. E é uma solução ecológica, como o nome já diz, tá? Ecologicamente correto. Tá certo, pessoal? Tá aí. Lareira ecológica, excelente solução para quem está sofrendo aí com esses frios, pessoa idosa. Ela vai com proteção, vidros laterais aqui, gente, ó, para proteger de pets, criança, tá certo? Muito boa essa lareira, tá? Boa mesmo. Se você quer adquirir a sua, quer comprar os itens e montar sua própria lareira, eu vou deixar o link na descrição, tá, pessoal? Já vai se inscrevendo no canal, deixando seu like se gostou, deixe seu comentário, dúvidas, respondo todo mundo. Forte abraço, até o próximo vídeo.